fresco. Comida de goiaba toda? Ava minha. Tá comendo a goiaba todinha. A gente ia pegar a goiaba, fazer suto e aí vem comer. Olha aí. Aí, maminha. Safado. Quando chegou do ramo, pegar goiaba pra fazer suto. Pegar goiaba pra fazer suto. Olha o que que tava. Tá. Olha, olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Olha, família, olha. Dá, vou dar. Só o caso da goiaba. Olha, olha. Olha aí, olha aí. Sabe que você ia pegar no meu dedo. É. Olha. Safado. Ah, mas você menino. Ele vem pegar aqui, pô. Olha aí. Desce aqui que ele vem, menino. Olha ele aí. Olha aí. Ai, menino. Mexe não, menino. Ele mexe não, menino. Rapaz. Não, você, menino. Comendo goiaba. Só não vale pular em cima de mim, tá ligado? Come. Ó o pé pitou. Ui, meu filho, que tá com o pé do caixa pitou pra chegar assim, ó. E ele come. Olha ali, como é que tá com o caixa pitou amarrado, olha. Mas se vai chegar a pitou todinha. É goiaba. Tem umas peixes, né, mãe? Toma, roupa! Aba, goba que ele come, vem. Danado. A minha agora estão partindo agora para dar ele, ó. Yasmin. Olha ali. Pegando a goiaba. Ai, corre. E o boa goiaba. Ele pegou assim no meu dedo e fez mesmo assim. Ó, pega aí, vira aqui, vira, caralho. E ali? Ai! E ali, família, é nos pés de... Comendo a petomba, olha lá. Ó, chupando a petomba, tá rindo? Na sua cabeça, pô. Olha. Aí, família. Até na petomba, ele... Olha aí como é que tava o pé. Como tava o pé aí embaixo. De goiaba, que eles derrubaram. Tá rindo, família. Ah, meu Deus. Deixa eu pegar um... Um pedacinho de pá. Olha lá, tem um que tá casado com a petomba. Olha. Vê o chão. Quer é pitomba no chão. Olha. Olha. Tudo é pitomba. Eles vêm comer pitomba também. Aqui, vó. Oi. Vai não. Oi. E a minha tá dá a goiaba ele agora. Aqui tem três, aqui tem três. Toma esse menino. Oh, tá nadando. Ele já se livrou. Olha. Pegou? Ele pegou, vovô. Uhum. E aí é comer pitomba. Tudo aqui no sítio da Chácara Recanto da Sabá. Também lindo. Antônio Chácara Recanto da Sabá. É assim, ó. Agora isso aí. Olha aqui na minha cabeça pra mim. Olha aqui na minha cabeça. Olha pra aí. Ó. No pé da coca. Assim. E ele gosta de ser cimado. Ele gosta de ser cimado, família. Agora tá no pé da cenona. Entendeu, família? No pé da cenona. Agora aqui é assim, ó. Chupa. Fica comendo petomba. É comendo petomba, laranja. Como é? Banana. Come tudo. Engraçado, vovó. É. Ai, ele vai me atacar. É cheio de petomba. Cheio de petomba mesmo. Aí ele vem pra cá comer. Pula aí, eu tenho que dormir. Ai, sai daí. Não vai me atacar, porra. Não vai nada. Construir o quê? Ele não vai não. Não. Oxi, que medo! E sai não! Sai não, por causa que ele sai que ele não faz isso não. Tem doença, vi? Ah. Oxi, que sujo da bexiga! Ele ia cair no teu cabelo, chega e dá uma tapa na tua cabeça! Ó, Eivo! Eivo! Ele é a cruça? Não. Tá pronto. Mamãe, o bicho pendura assim duas pernas. É, bota bom. Na cacimba, amor, ali ó, que ele vem pra ali, pra cacimba. Okay. Bota a tua, mamãe, a cobada que tá quebrada aí, ó. Olha aí, que tá quebrada aí.
Olha como ele se deita aí. Fica deitado. Ele vem pro pauzinho. Vovó botou no chapéu. Ah, meu, tá ali no chão. Mesmo vai comer, né, vó? Oi, ó, lá vem ele. Olha pra que ele fica deitado. Toma esse menino. Não dá na mão. Eu dou. Eu já dei banana pra ele na mão. Toma esse menino. É assim mesmo. Pode ser banana. Come esse come. Ele come. Come. Toma esse menino. É muita pitomba a família, viu? Que ele vem comer. E ali é a jalara. É muita pitomba no chão, família, viu? Muita pitomba mesmo, olha pra aí. Que é pitomba, família, ó. Ó. Que é pitoma, família. Que eles derrubam. Eita, olha, que é pitoma, que eles derrubam. Olha, família. Tudo pitoma boa. Eles derrubam, balança e derruba. Entendeu? Aí. Tudo pitoma boa. Tudo pitoma boa, família. Me assustei, compadre. Tudo pitoma boa, família. Olha aí. E tchau, família. Tenha um bom domingo para todos vocês. Em nome de Jesus, meus inscritos, meus visualizadores, que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Amém, Senhor, meu Deus. Chegamos de São Silvino do Ramo, da igreja de São Silvino do Ramo. Filmamos por lá. E agora filmando os macacos acabando com a goaba. Comendo a goaba. Tchau, família. Mim. Tchau. Tchau. Olha pra cá, mim. Tchau. Meus amores.